Então a gente precisa começar com aquele momento em que vocês descobriram que conseguiram os papéis, né? Então a gente já viu em várias entrevistas delas que elas ficaram muito felizes, contaram como que foi a história de cada uma, né? Então a gente tá muito curiosa que depois que passou a euforia ali das comemorações, qual foi o primeiro sentimentozinho delas de medo ou o primeiro grande desafio que elas pensaram que teriam que enfrentar ao pegar um projeto tão grande? จริงๆทุกคนค่อนข้างที่จะกลัวเนอะเพราะว่าของน้องๆเนี่ยก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมแล้วยิ่งมันเป็นงานกลุ่มแล้วยิ่งมันเป็นรักสามเศร้าอะค่ะที่ไม่ค่อยมีมาก่อนเราเลยไม่รู้แนวทางว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงค่ะ A Nico disse aí, né, que ela ficou muito nervosa, com muito medo, porque era a primeira vez de tudo, né? E como ela não teve nunca esse tipo de experiência, né, como atuou nesse projeto, ela não sabia o que ia acontecer por trás. Então ela teve aí bastante medo e enfrentou bastante desafios no geral, sim. Mas que bom que no fim deu tudo certo, né? ขอบคุณค่ะ E falando da história em si, quando vocês leram o roteiro de Roller Coaster pela primeira vez, o que foi que vocês viram que pensaram, eu preciso fazer parte desse projeto? มองว่าเป็นบทของแต่ละคนมากกว่าค่ะเชลลี่ก็อยากเล่นบทลอฟมากๆพันดาวก็อยากเล่นบทเพียวมากๆส่วนพี่เนโกะเขาก็ตื่นเต้นที่จะได้เล่นเป็นแอร์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรใหม่ๆของพวกเราด้วยอย่างพี่เนโกะก็พี่แอร์ก็ค่อนข้างที่จะแบบตรงข้ามเลยแต่ว่ามันก็ท้าทายพี่เนโกะส่วนลอฟกับเพียวพันดาวกับเชลลี่ก็จะมีความคล้ายก็จะแบบรู้สึกว่าสนุกที่จะได้เล่นตื่นเต้นไปกับบทค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราจะแสดงออกมายังไงให้ตัวละครมันดูมีความเป็นมนุษย์มากที่สุดอะค่ะกับการลงสนามครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ Elas falaram assim que cada personagem, né, que elas interpretaram, então a Shelley que interpretou a Loft, ela queria muito interpretar essa personagem que foi designada para ela mesmo, né? Assim como a Neko, assim como a Pandal. Então elas tentaram ao máximo, agora trazendo a fala da Shelley, né? Fazer com que esse personagem fosse um ser humano, que trazesse aí a realidade para vocês. Foi muito desafiador, um pouquinho oposto assim do que elas são na vida real, mas foi muito divertido e emocionante aí para elas. Mas só pra dar um feedback assim pra elas, porque a gente sentiu que era real mesmo. A gente viu que a história se aproximou muito da realidade, ao ponto da gente conseguir se envolver com a história, ter opiniões, abrir discussões. Então foi muito próximo, foi muito real e intenso, assim. ทำดีมากข้างอบอุ่นมากค่ะ A química de vocês três na tela é incrível, assim, tá todo mundo apaixonado aqui no Brasil. Vocês já comentaram em as outras entrevistas que meio que fluiu naturalmente e tal. Tem alguma lembrança específica, seja de um ensaio ou uma conversa que vocês tiveram, que vocês pensaram, tá, é isso aí, vai funcionar, a gente tem algo especial aqui nós três, assim? ด้วยความที่มันเวิร์กช็อปหลายวันมากๆนะคะแล้วก็ทั้งพันดาวเนี่ยต้องเวิร์กช็อปทั้งรวม3คนแล้วพันดาวก็จะเวิร์กช็อปกับเนด้วยพันดาวก็จะเวิร์กช็อปกับเชลลี่ด้วยเนขอพูดในมุมที่พันดาวกับเนก่อนแล้วกันพันดาวกับเนซีนที่จะซ้อมกันบ่อยที่สุดคือซีนที่ตรอกซีนที่พันดาวผลักเข้ากำแพงอ่ะกำแพงสินกำแพงใช่เพราะว่าน้องพันดาวไม่เคยผลักใครเข้ากำแพงมาก่อน เราก็เลยซ้อมกันหนักมากแล้วก็สอนกันไปสอนกันมาในซีนนั้นรู้สึกสนุกดีค่ะแบบน้องไม่รู้น้องกลัวเจ็บหรือเปล่าน้องผลักแบบเหนียวผลักเหมือนแมวอย่างเงี้ยค่ะดีแล้วพอได้คุยกันเพิ่มในซีนนั้นก็ทำให้เริ่มเข้าใจแล้วพอเข้าหน้าเซตมันก็เลยเร็วขึ้นค่ะเชลลี่ล่ะของเชลลี่โอเคก็ตอนที่เข้ากับจริงๆเราเข้าด้วยกัน3คนบ่อยมากเนาะแล้วเราก็คุยกันบ่อยมากๆอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เรา3คนสนิทกันแล้วก็มีเคมีสตรีที่มันคลิกกันเร็วมากๆอะค่ะแต่ว่าถ้าสมมติเข้าซีนหนูจะเข้าซีนกับพี่พันดาวเยอะตอนที่เวิร์กช็อปเนาะก็จะเป็นซีนที่แบบลอฟมาจีบพี่เพียวซึ่งเราก็แบบเล่นกันแล้วก็อิมพรไวส์ดูเคมีนะวันที่เวิร์กช็อปเลยว่าเรา2คนสามารถอิมพรไวส์โยนกันได้แบบ
ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความธรรมชาติอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ตรงนั้นไปเล่นในซีรีส์ส่วนเคมีหนูรู้สึกว่าเราทั้ง3คนแทบจะไม่ได้แบบพยายามปั้นเคมีเลยแต่ว่ามันเกิดขึ้นเองทุกครั้งที่เรามาเจอกันมาคุยกันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมากๆของพันดาวมองว่าต่อจากทั้ง2คนก็คือพันดาวมองว่าเราและพาร์ทเนอร์เชื่อใจกันด้วยพอเราเชื่อใจกันเราไว้วางใจกันมันก็เลยทำให้ซีนนั้นน่ะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ Então, cada uma explicou. A primeira foi, né, a Neko. Ela disse que desde o workshop, né, elas estavam interagindo bastante. Então, elas foram conhecendo a personalidade de cada uma, né, como foi trabalhar junto. Algumas cenas também, né, ela teve um pouquinho de medo, vai te machucar, ou senão eu teria que atuar como se fosse um gatinho, assim, tem mais, né, mais devagar, mais com calma aí em algumas cenas. Depois a Shelly veio falando que elas conversaram muito no workshop, né? Elas se aproximaram bastante. Foi uma química que se encaixou, foi natural, né? Não foi algo que elas precisavam aí forçar. Então elas fizeram isso no workshop e atuaram quando foi aí ligar as câmeras para atuar. Então tudo ocorreu super muito bem, né? Então as 3, elas não forçaram essa química, estavam juntas sempre, né? Então, por trás aí das câmeras, bastante tempo juntas para que realmente essa química acontecesse aí nas telas, né? E a Pandal, ela disse assim que o primordial foi a confiança das 3 uma na outra, né? Então, o que os seus parceiros aí de trabalho vão fazer, acreditar uma na outra, esse foi o ponto-chave aí. A gente assistiu alguns vídeos do workshop que elas fizeram, que divulgaram, e é muito legal ver essa construção, assim, né? Então, já deu pra ver que desde antes lá elas já tinham uma ligação e que ficou muito claro depois na série em si, assim. ขอบคุณค่ะ